Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki. Galera, vamos continuar com a nossa campanha aqui. Eu fiz alguns ajustes, eu mandei que 24 divisões de 20 minutos com suporte fossem feitas aqui. Por que, Aki, que você fez isso? Bom, basicamente, galera, eu preciso me preparar para derrubar os aliados, tá? O Reino Unido não vai fazer isso. Isso me preocupa um pouquinho, pra falar a verdade. Então, já que isso me preocupa um pouquinho, deixa eu pegar esse foco aqui pra aumentar a quantidade de estaleiros que eu tenho. Provavelmente eu vou precisar de muito mais submarinos do que eu tenho aqui, galera. 19 submarinos é nada. Eu sinceramente não sei se vai dar pra derrubar esses caras, não. Se não der, na pior das hipóteses, nós vamos derrubar a Força Vermelha aqui primeiro, né? A União Soviética. E depois nós vamos pra cima desses caras. Tem uma coisa, tem um detalhe aqui, galera. Isso aqui vai acabar em 41, tá vendo? 13 de julho de 41. Então seria interessante que nós começássemos uma ofensiva contra os soviéticos, né? E tomássemos a maior parte do território deles antes daquele pedaço, né? Senão nós vamos ter problemas. Então, já peguei isso aqui, legal. Isso aqui, 135 dias com velocidade de pesquisa. Isso aqui é interessantíssimo. Vamos pegar. Eu acho que logística também tá saindo por aí, não tá? Cadê? Logística, nível 1, nível 2. Ok, maravilhoso. Okay. Eu já posso pegar nível 2 de logística? Na verdade, posso. Vamos para nível 2 já de logística, porque eu pretendo adicionar logística aqui. Eu não acho que eu tenha equipamento necessário agora, tá? Motorizado, talvez eu tenha. Motorizado, tá tranquilo. Agora, isso aqui, equipamento de suporte, eu não tenho. Isso é um problema. Mas eu vou colocar. Vamos colocar aí. Minha soviética desistiu, né? Os caras não querem mais brincar. Não tem problema, não. Não tem problema, não. Tá segurado aí em nome. Em nome. Pra mim, soa muito estranho o Reich Alemão não tá tentando fazer ofensiva. De fato, soa muito estranho. Muito estranho mesmo. Vamos testar a febre? Vamos testar a febre num lugar que tá mais fácil. Cara, tudo tem, tipo, um trilhão de regimentos. Esse lugar aqui é terrível pra se testar a febre, porque tem uma travessia enorme de exército ali. Esse lugar aqui eu não tenho exércitos decentes pra testar a febre. E aqui eu tenho travessinhas, florestas, tá? Esse lugar aqui talvez seja um bom lugar pra se testar a febre. Deixa eu pegar esses três regimentos. Ataca aqui. Esses três regimentos, ataca aqui. Esses três regimentos, ataca aqui. Vamos ver. Tá bom, um bom ataque. Subimos pra 200 nosso combat range. Tô com 160, ele tá com 165. 180 agora, legal. Não tem mais ninguém na reserva. A gente começou atacando todo imediatamente. Só que eu não acho que a gente tem. Nós temos vantagem de inteligência, atacando diversas direções, isso é bom, né? Mas eu não acho que isso seja o suficiente pra quebrar isso aqui, não. A defesa deles é muito alta, 602, 321. Então eu acho que isso aqui basicamente vai só perder manpower, certo? A não ser que o tio Hitler me ajuda aí, eu não vejo muito futuro naquilo ali, não. Deixa eu evoluir isso aqui também, porque a gente tá usando em algum lugar. Até vai, né, galera? Mas é um ganho tão lerdo e custa muito, né? Então, não acho que vale a pena tentar atacar aqui, não. Esse lugar aqui é o quê? Planícies. E o pior que ali é planícies ainda. Uau. Inesperado, Iris. Tá. Eu posso dar deployment em unidades. Onde? Essas invasões aqui a gente já imaginava que ela iria acontecer, por isso nós já preparamos uma defesa aqui, né? Preparamos uma defesinha aqui, né? A gente não quer que essa invasão aconteça de fato. Não acho que eles vão conseguir invadir ali, tá tranquilo por enquanto. A Itália tá bem posicionada aqui. A Itália podia me dar uma mão aqui, né? Não seria ruim, não. Vocês, por favor, deployment. Talvez aqui. Não consigo. Tá, dê deployment aqui. Deixa eu ir dando deployment ali, tá de boa. Ainda foram 4 regimentos. Deixa eu construir um cara aqui. Salvo engano, vocês são só pra segurar também, né? Então você venha pra cá. Esse cara com 4 venha pra cá. Porque esse cara aqui vai ser de ataque. Eu não tenho um general pra ele ainda. Ainda não vou colocar. Contudo, eu vou colocar um exército preto mesmo. Ok? E deixa eles treinarem. Treinem aí, por favor. Deixa eu fazer uma coisa aqui também, galera. Vocês, por favor, defendam, mas fiquem aqui.
E esse cara, quando chegar, eu quero que eles cheguem nesse exército, certo? Não deu? Ah, não. Ufa. Coisa errada. Pronto. Maravilhoso. Quero só um. Pelo D deployment tem 4, né? 1, 2, 3, 4. Pronto, ok. Não quero ficar devendo até as cuecas aqui, não. Até porque eu já tô. Até porque nós já estamos. O quê? Ai, por favor, vem pra cá então. Então tem 5 regimentos aqui. Okay? Legal. 5 com 8 tá errado. Vamos tirar mais um aqui. Pronto. Se a gente deve um pouquinho menos. Uma divisão também. Com vocês. Deixa eu ver isso aqui. Vocês podem vir pra cá. Por enquanto. E pra cá. Legal. Ok. Faz isso aí. Depois a gente divide da forma correta. Esse cara aqui também eu posso trocar ele de lado aqui, eventualmente. Não por enquanto. Aparentemente, a União Soviética desistiu de me atacar. Não é ruim. Nem um pouco. Não vou reclamar. Tá, nós trocamos isso aí pra polícia. Vamos ver como é que tá as coisas aqui. Não tá das melhores não, né? Uau, 51, 54. Uau. E o pior, galera, é que eu já coloquei meus agentes ali. Certo? Yep, deixa eu até olhar isso aqui. Vou colocar ela mais aqui embaixo. Ainda mais essa parte aqui. Porque o negócio tá feio. Vamos ver se a gente consegue dar uma segurada nessa nessa rebelião aí. Território ocupado aqui tá em 48%, é muita coisa. Já tá com força policial, não tem muito que eu possa fazer não. Por enquanto é isso. Por enquanto é isso. Complacência tá em 9% ainda, bem ruim. Seria melhor que a complacência estivesse um pouquinho melhor. Vamos subir pra cá. Fiscalização. Vamos ver se isso aqui me ajuda a aumentar a complacência. Eu preciso, em particular, de 15%. 0,25. 15% ainda não é o suficiente. Na verdade, eu preciso de 25%. 25% é o que a gente precisa. Para diminuir a quantidade de guarnição que a gente tem que colocar lá, para dar uma segurada. Que é isso? Greve? Why? Sim, não faz sentido. Não faz sentido. Porra, meu. 80-20. Ou 60-40. Ou isso vai passar. Não consigo imaginar porque que deu greve, galera. Porque nós estamos com economia de guerra. Não deveria dar greve. Sinceramente, não sei. Ah, não quero gastar esses pontos. Filho da mãe. Filho da mãe. Eu vou pra mobilização total. E eu vou clicar aqui. Aliás, aqui. E é isso. Tomara que eu não ganhe... Ah, obviamente. Ataques. Mas eu não ganhei greve, certo? Não. Ataques, mas o impedimento tá aqui. Ok. Controle, beleza. Eu estou com 86. Sério? 86 pontos só? Tá zoando, pô. Tá, vamos fazer uns pontinhos aqui, vai. Vamos fazer uns pontinhos. Pontua aí. Pontua mais que tá pouco. Vocês ataquem aqui. Vocês ataquem aqui. Vocês ataquem aqui. Vocês conseguem atacar aqui? Não, né? Ok. Vamos fazer uns pontinhos aqui de experiência. Artilharia, legal. Nível 3? Não rola, não por enquanto. Tá muito, muito, muito caro. Temos 14 dias pra pegar essas coisas. Meio muito à frente do tempo. Eventualmente eu quero descer aqui. Eventualmente, não por enquanto. Mais produção. Talvez mais produção não seja uma ideia. Como é que tá? Quase lá, né, galera? Vamos fazer essa...
de experiência de exército. Tô esperando dar 100 para que a gente pague mais barato e pegue a próxima doutrina mais rápido. Então, basicamente isso que eu tô fazendo aqui. Ponto de poder político, esquece, né? Já era. Não consigo mais não. Eu vou ver construções, legal. O restante eu não quero. Na real, o restante tá bem ok. Talvez mais fábricas não seja uma má ideia. Eu vou descer na parte de fábricas. Tá ajudando agora. Os caras se recuperando. Não sei, por favor, ataquem. Ok. Eles ataquem aqui. Só pra subir a experiência de exército, galera. Tá. Não é uma ofensiva que eu desejo. Se eu ganhar, ok. Beleza. Se eu não ganhar... Sim. O objetivo não é ganhar. Essa é a grande questão. Para aqui. Deixa os caras se recuperarem. Torre e equipamento. E aí? Olha que difícil. Avançar aqui, galera. Eu não entendo, eu sinceramente não entendo porque que o Hayek, cara. Hayek, tá correto isso. Pior que tá, você tá em guerra contra a União Soviética. Eu só não quero atacar. Ok, 100 pontos, legal. Vamos lá, vamos nas doutrinas. E daí a gente pega esse ponto aqui e paga os 100 pontos de doutrina. Perfeito, ok. É isso. Avancei. Vamos ficar aqui. Vocês fiquem aqui. Esses caras podem se realocar. Tem um espacinho ali, né? Posso ir ganhando de espacinho em espacinho? Posso. Posso. É um jeito. Vou fazer isso? Provavelmente não. Provavelmente não. Mas é um jeito. Tututu. Como é que tá isso aqui? Tá tranquilo, falta 3 divisões ali das divisões boas. E daí nós já vamos começar a preparar um certo avanço. Aqui, certo? Legal. Deixa eu olhar uma coisa. Vai ser complicado isso aqui. Tem supremacia naval, aqui a gente não tem nada. Né, sei lá, eu não estou confiante nessas invasões aqui, mas é o que tem pra hoje, né, galera? É o que tem pra hoje. Então, deixa eu executar elas aqui. Galera, olha o que eu acabei de descobrir. Eu não tenho nenhum básico pra fazer uma invasão naval. Yay. Beleza. Ai, ai, então tá bom, né? Já que eu não tenho nenhum básico, se não tem, não tem. Deixa eu pegar esses caras e fazer uma linha de retirada aqui. Vou ver um pra cá. E deixa eu ver se isso aqui ainda tá correto. Não está mais. Vocês entram aqui. Vocês entram aqui. Pronto, ok. Thank you very much. O que que tá acabando aqui de pesquisa, hein? A gente precisa pesquisar aquilo lá. 29 dias pra logística nível 2. Perfeito. Let's go. Cara, eu não tenho o básico de invasão naval. Uau. Inesperado. Ainda não entendo por que o Hayek não tá atacando. Sinceramente, ainda não entendo. Cara, em pensar que esses caras são tão fortes, né? Porque... Eu sequer consigo avançar, né? Estão sofrendo atrito aqui. Uau, 50%. Interessante. 50% de atrito é very interesting. Aqui é pântano. O que tá rolando? Atrito de exército, mais 50%. Chance de adoecer é 100%. Vou medir essa febre aqui. Pra entender. Mas eles continuam fortes. Para, por favor. Thank you. Não vá torrar todo o manpower e todo o restante aí, né? Enquanto vamos acumulando equipamento, porque é o que dá pra fazer, galera. Tem muito mais do que dá pra fazer aqui, não. Tô sofrendo com bombardeios. Deixa eu arrumar isso aqui. Olha isso, uau. Deixa eu levar isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Estaleiros também. Fábrica, estaleiro. Fábrica, tal. Estaleiro, o que que tá rolando?
Essa habilidade base mais 5, ok? Gosto. Ah, por enquanto é isso. Mas o que eu estou sofrendo de bombardeio aqui não tá escrito. Bombardeio tá um atrás do outro aqui, galera. Perfeito. 8 dias. Agora o jogo começa a ficar um pouquinho mais lento, né? Apesar de eu estar jogando a velocidade 5, os dias são bem mais demorados, muito mais coisas pra se calcular. Vamos ver quantos exércitos os alemães têm, os soviéticos. Eu tenho ali 180 regimentos, mais ou menos. O Reich colocou 80, 120 aqui, hein? Eu tenho 74. A Bulgária... Tá ajudando aqui embaixo? Nossa, eles perderam esse lugar aqui. Isso é legal. Logística, perfeito. E agora nós vamos com as embarcações, por favor. Ai, não ser capaz de fazer invasões navais é o comum. E eu precisava muito rolar um general e obviamente não consegui. O que rolou? Recall nível 2. A gente já vai ver o que rolou. Cara, o que que rolou? A China capitulou? Não. Eu não sei o que rolou. Alguma coisa rolou. Uma coisa não muito interessante, mas rolou. Poderia pegar isso aqui à frente do tempo, não seria uma ideia. 367 dias, muito tempo pra gente pegar alguma coisa. Isso aqui não vai me adiantar. Talvez descer nos caças? Talvez, eventualmente a gente vai fazer caça, provavelmente. Vamos pegar mais produção. Mais produção é uma boa ideia. Produz aí que tá pouco. 100% pra indústria. Produz mais que tá pouco. Cara, nem vou forçar esse ataque aqui, sinceramente. Eu acho que focar em derrubar os aliados é a estratégia um pouco melhor. Como é que tá isso aqui? Demorando, né? Infinito. Aqui tá tranquilo. O estrago tá grande. Olha isso, meu Deus. A maior parte disso aqui provavelmente está sendo produzido por não complacência nos lugares. Muito provavelmente. Não complacência é um problema. O que, que é isso? Turquia entrega um portfólio de investimentos. Na construção estatal turca. Pera aí. Investe aí nos caras. Os caras são brothers. Estamos mandando equipamentos, estamos mandando exército. Exército eu não quero. Agora o restante eu quero. Engenharia de... Cadê? Supressão de súditos não. Reparo edifícios. Aqui, isso aí. Repara mais que tá pouco. Repara mais rápido, por favor. Legal. Deixa os reparos acontecendo aí, galera. Que o negócio tá feio. Por algum motivo eu só tenho 39 fábricas. Estranho, né? Duas danificadas. Serviço de ocupação. Ok. Várias fábricas ali de ocupação. Vamos dar uma olhada em como tá a resistência. Uou. A resistência tá tipo insana. Deixa eu fazer uma coisa. Na polícia. Deixa eu colocar um pouquinho mais de cavalaria aqui, se der. Não dá porque eu não tenho pontos. Yay. Galera, não ter experiência de exército nesse ponto do jogo é sacanagem. Ítalo, búlgaro, húngara. Interessante. Detalhe que a Hungria nem tá viva, mas eles estão trocando tecnologia aí, pelo que aparenta. Como é que tá a complacência? 11, 12%. É, não tá das melhores. Cara, como é que eu vou fazer pra diminuir o unrest? Eu não queria torrar a complacência. Talvez eu tenha que colocar simplesmente mais manpower ali mesmo. Eles estão, tipo, arrebentando meu manpower. Pequeno detalhe aqui. Tá quase, né, em rebelião aqui também, né? Isso é um problema. Tá, você eu vou ter que modificar. Não vai ter jeito. Como que tá a subida de complacência?
Não dá pra ver? Deveria dar pra ver, certo? Aparentemente não dá pra ver. Aqui tá de boa, a Hungria tá bem. A Romênia tá bem controlado. Agora esses caras aqui são complicados. Isso aqui reduz muito o ganho de complacência, né? Tá, deixa assim por enquanto, galera. Aqui tá com força policial local. Esse lugar aqui eu poderia diminuir. Vamos pro padrão. E esses lugares aqui, vamos pra força policial. Força policial. Força policial. Isso aqui vai diminuir um pouquinho. A galera tá invadindo aqui, né? Eles que se virem. Quem mandou roubar meu território? Bulgária não tá me mandando mais equipamento. Sacanagem, Bulgária. Eu sei que a gente era mais amigos. Quantos regimentos eu já tenho ali? Não o suficiente. Vamos vir pra cá. Deixa eu reorganizar isso aqui. Eu quero que vocês entrem diretamente. Ok, pronto. Okay. Legal. Tem mais 16 divisões ali para serem criadas. Eu preciso fazer minha invasão. Essa invasão aqui vai definir muita coisa. Tirar o Reino Unido da guerra é, tipo, insano. É um must. Cara, assim, se vocês perderem pra isso aqui, pelo amor de Deus, viu? Se vocês não conseguirem segurar essas invasões aí, tá foda. Eu não quero o seu exército. Ok. Isso aqui tá de boa. Aqui tá terminando. Por enquanto eu não vou gastar esse 100% aqui da frente do tempo, não. Isso aqui, 308 dias, não rola. Agora isso aqui por 248. Vou começar a fazer isso. O que que tá rolando? Essas invasões, assim. A Itália que se vire. A Itália e a Bulgária que se vire. Vai dar problema, né? Certeza que vai dar problema. Certeza que vai dar problema. A galera tá aqui treinando. Ok. Pratica aí, por favor. Como é que tá de equipamento de suporte? Tem alguma coisa? E aí? Pior que tem alguma coisa de equipamento de suporte. Interessante. Como é que tá aqui de fábrica? Só as fábricas detonadas. Legal. Você. Quase que eu não consigo clicar. Tem que ir consertando essas porcarias, né? Navio de transporte, boa. Isso aqui eu já consigo fazer também. Mas navio de transporte já me diz muita coisa. E eu vou pegar esse exército aqui e nós vamos começar a colocá-los. Você, por favor, vem pra cá. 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 Esse cara aqui vem pra cá. Esse cara aqui vem pra cá. E, salvo engano, faltou um. Não faltou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na verdade, faltou um ainda. Por favor, parta daqui e venha. Pode vir direto. Vou tentar pegar aquilo ali. Beleza, isso aqui já faz um estrago no Reino Unido. Definitivamente faz um estrago. Tô tentando evoluir esses outros caras. Vai ser importante pra gente. Vou dar o estado diplomático, ok? Vamos esperar esse cara construir o plano dele. Eu preciso de um general, 45 pontos ainda. Invasão naval perigosa. Cara, isso aqui não é... Não posso perder tempo cuidando daquilo ali. A Itália que se vire. Não, eles ganharam aqui. Okay. O Suez aqui ainda tá cuidado com sucesso. A hora de derrubar o Reino Unido é agora, né, galera? E a gente tem um problema que o expurgo também vai acabar. Julho de 41, a gente já tá em novembro. Não, ainda falta um tempo. Ainda falta um tempo. Ainda dá pra segurar ali. O mais importante vai ser isso aqui mesmo. Esse cara aqui tem 5 de ataque.
3 de ataque, mas é especialista em infantaria. 5 de ataque, não é especialista em infantaria, contudo tem diminui 10% a consumo de coisa. O que tá rolando? Traço inativo no comando de um exército. Tá, isso aqui você tá inativo, se você estiver comandando, ok? Não tem problema não. Por enquanto você vai ficar comandando aí. Comanda mais que tá pouco. Tem bastante defesa esse cara. O que tá ok, né? 2 de ataque, 1 de ataque, 1 de ataque. 1 de ataque. Melhor é esse. Então vamos colocar ele aqui. Uslau Kowalski. Então vem pra cá. Sim. E aqui nós vamos mudar depois. O que tá rolando? Investe aí. Pronto. Eu já posso gerar um comandante. Gera aí. Tomás, whatever. Tá ali. Ok. O que não dá pra ficar é sem comandante, galera. Tá. Esse cara aqui vai chegar em quantos dias? 12 dias ainda. Uau. Muito tempo. Muito, muito, muito tempo. Tá, deixa eu parar esse treinamento. Deixa esses caras recuperarem. Zero de supremacia nesses lugares, que não é legal. Observações feitas. O que que rolou? Ah, tudo bem. Aqui, tem que pagar normal mesmo. Cara, a gente tem supremacia aqui. What? Isso tá correto? A gente não tem, né? Foi um lapso ali. Reino Unido totalmente decifrado. Legal, preciso que esse cara chegue. 3 dias, 2 dias. 2 dias. 1 dia. 0 dias. Ok. Tem mais regimentos aqui pra trás? Não tem. Tem mais alguns navios ali. Legal. Será que não tem mais regimentos? 16 divisões aqui. Cara, quero eu implantar essas divisões? Eu acho que a resposta é não. Eu acho que a resposta é não. Contudo, na verdade a resposta é sim. Eu vou precisar. Implanta, hein? E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vocês venham pra cá. Eu vou colocar você também como um exército. Vou colocar vermelhinho aqui. Não, eu tenho vermelho daquele lado. Vou colocar laranja. Amarelo. Amarelo eu não tenho, certo? Certo, ok. Amarelinho, perfeito. Você, por favor, venha fazer uma linha de retirada. Pode ser aqui. Vem pra cá. Esse cara aqui. Esses 4 regimentos, por favor, venham pra cá. Certo? Certo, né? Certo. Deixa esses caras irem pra lá. E daí, basicamente, nós vamos estar prontos pra nossa invasão, galera. Vai funcionar? Tenho a mínima ideia. Enorme chance de não funcionar. Vai ter que ter um microgerenciamento bem criterioso aqui. Mas it is what it is. É assim. Vou encerrar. Próximo episódio. Nós vamos tentar fazer essa invasão aqui. Eu não estou exatamente confiante aqui. Eu tô olhando errado, inclusive. Supremacia naval tá de 61. Então aqui em teoria a gente tem supremacia naval. Aqui a gente não tem. Ah, ok. Gotcha. Aqui tá de boa, aqui não tá. Legal. Legal. Bom saber. Galera, vou encerrar. No próximo episódio a gente vai fazer o que a gente tem que fazer. Abraço, Aki, e até mais. Tchau, tchau.